eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top. É o GC2F, não tinha trazido ainda, então eu vou estar mostrando para quem está tendo uma certa dificuldade aí para estar fazendo este método. Estou com meu parceiro, o Leandro Escoton, o peão esbelto, que vai estar me passando um veículo novo, que ainda não foi lançado. Mas antes, deixa o seu like, não custa nada, inscreva-se se você não é inscrito e ative o sininho, assinale lá como todas, para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, este método é o método da carcaça. Na minha opinião, é o menos pior. Depois eu vou explicar o porquê que o do complexo eu não gosto, tá bom? Então vamos lá, como é que é? A gente vai ter que estar aqui nas imediações do cassino, eu e o amigo que vai me doar o veículo antes. É melhor fazer dessa forma, tá? É mais prático, ok? Porque ele vai ter que levar o meu veículo. Olha só, galera, a gente precisa ter a penthouse neste primeiro momento, mas a gente vai bugar dentro do cassino. Na segunda vez que a gente for bugar, completar o bug, a gente vai necessitar da penthouse. Este método eu já tinha trazido há bastante tempo atrás, tá? Então, você vai solicitar aí o Gerald, o Simeon, um serviço, ou então, eu mostrei ali, ó, chegou um convite do Gerald, você pode utilizar esse serviço também, ok? A gente vai seguir Anahuac, estou de trava completa, e Anahuac joga de mira livre assistida, tem que ser assim, ok? Olha só, vou seguir Anahuac 8, é simples, tá galera, mas tem que ter paciência, olha só. Fiz a comunicação com a Anahuac, cancelo, vou lá de novo só para o alerta vir mais rápido, cancelo, abro o telefone no convite do Gerald ou do Simeon, deixa aberto, vou seguir o Anahuac e assim que começar a comunicação no canto inferior direito, eu aceito o convite. Primeiro, olha só, aceito o convite, aceito o alerta. A gente vai aparecer no lobby ou não. Aceita o primeiro alerta, ouve o bum, bum, bum. Confirme o terceiro alerta aí, de que é impossível se comunicar, né, com a sessão. E você tem que ver esta imagem de cima, ok? Do cassino. Se tudo deu certo, tá galera, que às vezes de primeira não dá, é só repetir. Tem que aparecer isso aqui, que a missão foi expirada, ou seja, expirou a missão, é porque deu certo. A gente vai vir aqui para fora, vamos solicitar o nosso centro de operação móvel, ok? Solicite depois o veículo grátis ou um LGRH8 que esteja dentro do com que a gente vai perder. Isso tem que ser feito aqui, porque se a gente fizer isso lá em cima, o jogo não reconhece. Olha só, o Leandro Escoton já pegou o meu Elege e vai levar lá para a carcaça, né? Que é em Sand Shores, para que tudo ocorra. O glitch ficou muito ruim depois dos pets aí que a nossa madrasta colocou, mas é o menos pior. Entra aqui, venha no elevador, em cima de penthouse, vai ficar aí, aperta o option, ok? Vem aqui em GTA Online, serviços, veja que tá bugado. A gente tem que aguardar aqui em torno de um minuto e meio, para tá desbugando, tá? Galera, infelizmente, na minha opinião, este da carcaça é o menos pior do que o do complexo. Eu vou dizer por quê daqui a pouquinho. Olha só, vamos lá, vamos ver se vai desbugar aqui, tô dando uma acelerada. Vamos lá, olha só, desbugou,
Então prestem atenção. R1, cancela e XXXXX para entrar na penthouse. É isso que tem que acontecer. Se tudo deu certo, assim que chegar no lobby vai vir uma tela preta por baixo, assim, ok? Aí basta a gente aguardar uns 3 segundos, saia do lobby e a gente já cai no limbo. Estamos bugados no OTR, olha o minimapa, né? Solo, para bugar é solo. Agora a gente vai pegar o nosso centro de operações móvel e vamos até aonde se pega os veículos, que é lá em St. Shores, na carcaça. Ok, galera? Por isso que ficou muito chato de fazer isso. Antes você podia solicitar o caminhão aqui mesmo. Agora não dá. Olha só, vamos arrastar a carcaça do carro. Ok? Tem o ponto ideal, que é aqui, ó. Em frente uma moitazinha que tem bem aqui. Essa moitazinha meio amarelada, sei lá. Olha só, aqui as duas rodas vão chegar um pouco para frente. Tem que ficar meio que centralizado ali. Acho que aqui tá legal. Vamos entrar no RH8 que o amigo trouxe pra gente. Vou me afastar para que a carcaça spawne embaixo das rodas. Enquanto isso, o amigo já está dentro do centro de operações móvel dele, que ele já solicitou. Olha só, galera, aqui tem que ter paciência. Se entrar dentro do caminhão, tem que bugar de novo. Então presta atenção o que tem que ser feito. Você vai encostar levemente na traseira do caminhão, espere um segundo e coloca uma vez seta para direita. É só isso, ó. Seta para direita, pronto, estamos bugados. Ok? Agora vou entrar nesse Hot Ring Hellfire, que ainda não foi lançado pela Rockstar. O amigo vai me mandar o convite dentro do caminhão. Eu vou deixar aberto porque o veículo pode desaparecer, porque ainda não foi lançado. Tem que ser rápido. Option lá no fundo, confirma no convite, solta o option. Vem aqui em criador ou encontrar nova sessão, mas eu prefiro ir para o criador. E veja, tá, que o veículo já peguei, ou melhor dizendo, já foi puxado para dentro do caminhão. Chegando aqui, galera, dentro do no criador, eu vou aceitar novamente o convite do amigo para estar voltando para a sessão, para mostrar para vocês que o método é chato, é ruim, mas ainda prefiro este. Chegamos aqui na sessão, vou abrir o menu de interação e vim no com e solicitar o veículo pessoal. Como é um veículo que ainda não foi colocado no jogo, veja que ele vai ficar desaparecendo. Tem uma técnica para isso, para ele não desaparecer? Tem. O Leandro Scotton, juntamente com o Wi-Fi, descobriram este método. Basta seguir Anahuac e confirmar todos os alertas, galera, que aí o veículo não vai desaparecer. Não sei por que a nossa madrasta deixou a gente estar trazendo esses veículos que ainda não foram colocados no jogo, né? A gente dá para trazer pelo DMO. Aí, ó, só seguir o Anahuac, confirma todos os alertas. E você pode guardar dentro da garagem e não fica invisível, tá, galera? O melhor de tudo. Mas tem caroço nesse angu aí. Lá na frente, a gente vai saber o porquê disso. Olha só, veículo que não foi lançado, já pegamos, tá, galera? Enfim, não sei. Tem caroço nesse angu, já falei também com o nosso parceiro aqui, o Leandro Scotton, que lá na frente a gente vai saber o porquê disso, tem alguma coisa por trás. Bom, se você gostou do tutorial, não hesite de comentar, compartilhar, deixe o seu like, inscreva-se se você não é inscrito e o melhor, mais importante, assinale, né, o sininho para você não perder nenhum conteúdo. Obrigadão, meu parceiro Leandro Scotton, o peão esbelto,
E até a próxima, espero que tenham gostado. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.